Gente, a XRP por incrível que pareça não perdeu o fundo do dia 3 de janeiro, onde ela fez na mínima 0.50, a mínima dessa madrugada ficou em 0.5011. Então segue vigente aqui uma sequência de fundos ascendentes, topos descendentes, desenhando o que parece ser uma grande cunha triangularizada ainda. Então, se a gente não perder esse fundo de 0.50, Fizemos a mínima em 0,5011. A tendência é que ela volte a estressar a base da nuvem na projeção para depois buscar a MM200. Já perdemos a primeira tentativa de transpasse da MM200 na confluência com a mediana do canal de Keltner. Agora a próxima tentativa teria que encarar antes de transpassar a MM200 a própria Mediana, que na projeção vai descendo, está ali é, encostando em 0,55 a partir de amanhã vai para 054 depois 053 é essa é a nossa próxima resistência 053 054 que é onde está a mediana do canal de Keltner se transpassar vai buscar a base da nuvem na confluência com a mm200 lá no patamar de 059 060 segue vigente a sequência de fundos ascendentes e topos descendentes desenhando a grande cunha da xrp no diário o RSI Estocástico está absolutamente sobrevendido, ou seja, esse ímpeto vendedor provavelmente já tá se esgotando. Em algum momento a gente vai voltar num pump espasmódico em direção à nuvem para buscar 0,59, 0,60, que é onde está a MM200. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Kusama, Polkadot. Quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.